Caramba! Tavares veio pra Rua do Grau com a XRE que ele comprou, rapaziada. Bicho, eu tô atacando marcha, mano. Meu celular tá aqui no bolso do CR, eu tô com medo do celular voar, mano. E aí, rapaziada, faz tempo que eu não faço motovlog assim, hein, mano. Faz tempo que eu não faço motovlog, rapa. Vocês estão bem? Tudo na paz de Deus, rapaziada? Espero que sim, mano. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aí, rapaziada. Cheguei na Rua do Grau agora. Esse primeiro grauzinho do dia. A gente vai na manhã, né? Não pode abusar muito. Rapaziada, tava pedindo pra fazer esses vídeos, dando uns cortes. Então tá aí, rapaziada. Mostrar a motinha como é que tá pra vocês. Não fiz nenhuma alteração. Eu tava treinando com o original. A única coisa que eu fiz foi colocar o de lata de novo. A frente da Twister eu já mostrei pra vocês. Tá do jeito que nós gosta. Bigodinho. Naquele naipão. Será que tá valendo soltar essa XRE pra nós hoje? Olha. Boa, mano. Tá da hora. Tô com medo do celular aqui, mano. Ai, o celular é meio caro. Comparado com as outras XRE, mano, essa aí é uma CG, mano. Quem já teve ou tem XRE 2010 sabe o que eu tô falando. Essa moto é muito leve, mano. Acho que ela diminuiu uns 10 kg, mano, comparado à outra. Às vezes, os caras fazem a moto, mano, e o que acontece? As primeiras gerações da moto é sempre as mais velhas. Por quê? Os caras têm que acertar o ponto de equilíbrio, tipo assim, do peso, entendeu? O chassi, esses bagulho, mano. Depois que a moto vai ficando mais velha, olha, mano, acertou o grau. Acertou o grau. Depois que a moto vai ficando mais velha, o pessoal já acerta, mano. Vai só melhorando. Prendemos o corte, hein, rapaziada. Minha moto tá muito fraca de retomada, mano. Thank you.
Joga pra lá. Quando tá novinha assim é fácil. Dá 125, cê é louco, tinha que dar uma bica. Moto zero é outra fita, rapaziada. Melhor coisa que tem.